aí? É, tá bem louco. Ó, vai. Lotadão, menininha. Ó, vale lotadão aí, ó. Como é a música nova aí? Ah, tem música nova, ó. Quando ela vê, ela fica em choque. Ela se treme todinha. Ela não pode escutar. Menininha. Tudo tchá, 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 tchá. Menininha. Tudo tchá, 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 tchá. Menininha. Tchá, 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 tchá. Adivinha quem é?